Senhores, sejam todos e todas muito bem-vindos a esta casa. Nossos cumprimentos também àqueles que nos acompanham pela internet, pela Rádio Sim FM. Esta é a 69ª sessão ordinária, realizada no dia 7 de agosto de 2018. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Vereador Richard Costa. Presente. Vereador Kleber Pombo. Vereador Bom. José Maria Simões. Presente. Beto Calimã. Presente. Vereador Robson Matos. Vereadora Terezinha Mesadre. Presente. Vereador Renato Lorenzini. Presente. Vereador Alexandre Assad. Vereador Sérgio Luiz de Jesus. Presente. Vereador Tasso Brunório. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Amém do número legal e sob a bênção do nosso Senhor Jesus Cristo, declaro aberta a presente sessão, submetendo discussão e aprovação o ato da sessão ordinária anterior, realizado no dia 31 de julho de 2018. Não havendo manifestação, declaro a ata aprovada e solicito ao secretário que faça leitura do material constante do expediente. Indicações de autoria da vereadora Tereza Mesadre. Indicação número 422/2017, que indica ao prefeito municipal, senhor Fabrício Petri, para que, junto à Secretaria de Educação, estude a possibilidade de inclusão de conteúdos voltados a culturas do nosso município no currículo das escolas de ensino infantil e fundamental, séries iniciais e finais da rede pública municipal. Indicação número 423/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura para que, perante a necessidade, seja feito o calçamento da rua Jairo de Matos Pereira, no bairro Nova Esperança. Indicação número 440/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura para providenciar o reparo na Rua da Lagoa, próxima à residência de Toninho do Lanche, em Iriri. E a indicação número 443/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura para que seja providenciada a colocação de manilhas no valão situado entre a Rua 13 e o terreno do Dr. Boaventura, em Iriri. Indicações de autoria do vereador Tasso Brunório. Indicação número 436/2018, que indica ao senhor secretário de Infraestrutura para que providencie a construção de uma ponte na rua Romilson Queiroz Júnior, na parte de trás da Câmara Municipal. E a indicação número 453/2018, que indica ao excelentíssimo senhor prefeito, Fabrício Petri, para que providencie, junto à Companhia de Energia Excelsa, a troca de postes de madeira por postes de concreto no bairro Alvorada, próximo à Vila Olímpica. Indicações de autoria do vereador Richard Costa. Indicação número 437/2018, que indica ao senhor Fabrício Petri, prefeito municipal de Anchieta, para que disponibilize na página da Prefeitura Municipal de Anchieta quais são os conselhos existentes no município e o nome e contato dos presidentes dos mesmos. E a indicação número 445/2018, que indica ao senhor Leonardo Antônio Abrantes, secretário municipal de Infraestrutura, para que sejam realizados manutenção e reparo do calçamento na rua Braga Comandante Júnior, no balneário de Iriri. Indicações de autoria do vereador professor Robinho. Indicação número 438/2018, que indica ao secretário municipal de Infraestrutura para que efetue a troca de lâmpadas queimadas na ponte da comunidade Jabaquara. E a indicação número 439/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura a manutenção da Academia Popular localizada na comunidade de Jabaquara. Indicações de autoria do vereador Alexandre Assad. Indicação número 441/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura e Obras para que providencie
a manutenção do deck de madeira e substitua os postes na praia de Inhaúma. Indicação número 442/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura e Obras que providencie a capina e limpeza dos lotes das quadras 3 e 5 na rua Pirarucu, no bairro Nova Anchieta. E a indicação número 444/2018, que indica a Secretaria de Infraestrutura e Obras para que providencie reparo na depressão do início do asfalto da rua Dragão Marinho, no bairro Nova Anchieta. Indicações de autoria do vereador Kleber Pombo. Indicação número 446/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura para que viabilize sinalização de trânsito no bairro Vila Samarco, bem como construção de 2 redutores de velocidade na Avenida Beira-Mar. Indicação número 447/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura Municipal para que viabilize fiscalização de irregularidades no prédio popular no bairro Nova Anchieta. E a indicação número 448, que indica ao excelentíssimo prefeito municipal de Anchieta, senhor Fabrício Petri, para que viabilize regularização e registro do terreno situado no bairro Planalto, que fora doado para o Estado, Polícia Militar. Indicações de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Indicação número 449/2018, que indica ao excelentíssimo senhor prefeito municipal para que providencie a criação de uma espécie de agência de turismo para fins de realização de atividades turísticas e eventos, com capacitação de recursos do setor privado. E a indicação número 450/2018, que indica ao excelentíssimo senhor prefeito municipal para que providencie a elaboração de um plano estratégico de comunicação e marketing no município de Anchieta. Indicação número 452/2018, de autoria do vereador Beto Calimã, indicando que seja inspecionado e substituído postes de energia elétrica de madeira, em especial na rua Marechal Floriano, na região do centro de Anchieta. Indicações de autoria do vereador Zé Maria. Indicação número 454/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura para que disponibilize tubos de ferro que se encontram empilhados na antiga praça de eventos. Indicação número 455, que indica ao excelentíssimo prefeito municipal, senhor Fabrício Petri, a criação do Fundo Municipal de Agricultura. Indicação número 456/2018, que indica ao secretário de Infraestrutura que faça vistoria na cobertura do parquinho da Escola de Belo Horizonte. E a indicação número 457/2018, que indica à secretária de Meio Ambiente que faça o corte de um pé de eucalipto em frente ao ESF da comunidade de Belo Horizonte. Requerimento número 84/2018. De autoria do vereador professor Robinho. Requer à secretária municipal de saúde, senhora Jaudete Silva Frontino Denadai, relatório financeiro do Sim Expandida Sul, do primeiro semestre de 2018. O vereador Robson Matos dos Santos, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa que seja solicitada à secretária municipal de saúde, senhora Jaudete Silva Frontino Denadai, relatório financeiro do Sim Expandida Sul, correspondente ao primeiro semestre de 2018, em que conste, além das informações básicas, os valores repassados à Prefeitura ao referido consórcio, a título de rateio, e o valor do custo administrativo praticado no período mencionado. Plenário Urias Simões dos Santos, 30 de julho de 2018, Robson Matos dos Santos, vereador. Requerimento número 84/2018, de autoria do vereador professor Robinho. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento de autoria do vereador Beto Calimã. Requer tabela de comparativo de valores de gastos com coleta de lixo nos anos de 2016 e 2017. O vereador Beto Calimã, signatário deste, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja encaminhado expediente à Secretaria Municipal de Infraestrutura, ilustríssimo senhor Leonardo Antônio Abrantes, onde requer tabela comparativa dos valores gastos com coleta de lixo nos anos de 2016 e 2017. Justificativa. O vereador que a este subscreve, no dever e na obrigação de fiscalizar os atos do Executivo Municipal, no dever de acompanhar as contas públicas e em conformidade com a Lei Federal
de acesso à informação, número 12.527, de 2011, imperiosa para o exercício do controle externo, principalmente da sociedade de Anchieta, em especial dessa Casa de Leis. Requeiro as presentes informações. Temos que peço ao presidente da Casa que seja colocado em votação o presente requerimento. Plenário Uria Simões dos Santos, 3 de agosto de 2018, Beto Calimã, vereador. Requerimento número 85 de 2018, de autoria do vereador Beto Calimã. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 86/2018, de autoria do vereador Beto Calimã. Requer informações de profissionais contratados, nome, função, salário e valor de vale alimentação, através da empresa Globo, lotados na sede da Secretaria Municipal de Saúde de Anchieta. O vereador Beto Calimã, signatário deste e no uso de suas atribuições legais, requer à mesa que seja encaminhado expediente à Secretaria Municipal de Saúde, a senhora Jaldete Silva Frontino, onde requer informações de nomes, funções, salário e valor de vale alimentação de contratados através da empresa Globo, lotados na sede da Secretaria Municipal de Saúde de Anchieta. Justificativa. O vereador que é este subscreve no dever e na obrigação de fiscalizar os atos do Executivo Municipal, tendo recebido em gabinete questionamentos referentes à quantidade de pessoas contratadas através da empresa Globo que prestam serviços na sede da Secretaria Municipal de Saúde de Anchieta e em conformidade com a Lei Federal de Acesso à Informação, número 12.527, de 2011, imperiosa para o exercício do controle externo, principalmente da sociedade de Anchieta, em especial dessa Casa de Leis. Requeiro as presentes informações. Termos que peço ao presidente da Casa que seja colocado em votação o presente requerimento. Plenário Uria Simões dos Santos, 3 de agosto de 2018, Beto Calimã, vereador. Requerimento número 86 de 2018, de autoria do vereador Beto Calimã. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 87/2018, de autoria do vereador Tássio Brunoro. Requer ao excelentíssimo senhor prefeito Fabrício Petri que dê ciência à empresa Samarco da vigência da Lei número 1.297, de 2018, que dispõe sobre a obrigatoriedade das empresas prestadoras de serviço no município de Anchieta a contratarem e manterem empregados prioritariamente trabalhadores domiciliados no município, bem como ciência ao Ministério Público para acompanhamento e defesa dos direitos dos cidadãos anchietenses. O vereador Tássio Brunoro, vereador no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja encaminhado expediente ao excelentíssimo senhor prefeito municipal Fabrício Petri, com cópia ao Ministério Público, onde solicito que segue. Tendo em vista a aprovação da Lei nº 1.297, de 10 de julho de 2018, que dispõe sobre a obrigatoriedade das empresas prestadoras de serviço no município de Anchieta a contratar e manter empregados prioritariamente trabalhadores domiciliados no município. Requer a Vossa Excelência que dê ciência da vigência da respectiva lei à empresa Samarco, para que a mesma, juntamente com suas contratadas, cumpra o referido dispositivo legal. Tendo em vista ainda que se faz necessário inserção de cláusula informando a vigência da lei nos contratos de empresas terceirizadas, a fim do cumprimento integral da Lei nº 1.297, de 2018, que seja encaminhada ao Ministério Público uma cópia para que tomem ciência da vigência da lei, para que acompanhem e defendam os direitos dos cidadãos anchietenses. Diante do exposto, estou certo que Vossa Excelência adotará as medidas necessárias para atender rapidamente a solicitação ora apresentada. Plenário Uria Simões dos Santos, 2 de agosto de 2018, Tássio Brunoro, vereador. Gostaria de passar a presidência ao vereador Serginho e pedir pela ordem para falar sobre o requerimento. Pode fazer o requerimento. Senhor presidente, gostaria de solicitar o arquivamento do requerimento 87 de 2018 e fazer um requerimento verbal com o mesmo teor, entretanto, endereçado à mesa diretora da Câmara de Anchieta. Pode fazer. Pode liberar. Devolvo-lhe a presidência. Obrigado. Em votação, então, requerimento verbal de autoria do vereador Tássio Brunoro. Os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado.
Moção número 98/2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro. O vereador Tasso Ernesto Franco Brunoro, no uso de suas atribuições legais, vem requerer à mesa, após ouvido o egrégio plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos, votos de congratulações, louvor e aplauso ao Grupo de Teatro Rerigtiba pelos 25 anos de fundação. Abre aspas. O teatro é um templo onde o palco é o altar e o ator é o sacerdote, e a arte é reverenciada através do aplauso dos fiéis espectadores. Fecha aspas. Dilson de Oliveira Nunes. O teatro é também uma forma de expressão social e política do homem, para além da arte ou do entretenimento. Funciona também como retrato de um período ou uma sociedade. No dia 23 de julho, o Grupo de Teatro Rerigtiba celebra 25 anos de fundação. São 25 anos de imensas alegrias, apresentações memoráveis e incontáveis aplausos. O grupo é um grande orgulho para a nossa cidade. Este vereador sente-se honrado em conferir essa homenagem a essa fundação, que realiza com amor e afinco suas atividades artísticas, que tanta alegria transmite ao público. Plenário Urias Simões dos Santos, 23 de julho de 2018, Tasso Brunoro, vereador. Moção número 98 de 2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 100/2018, também de autoria do vereador Tasso Brunoro. O vereador Tasso Ernesto Franco Brunoro, no uso de suas atribuições legais, vem requerer à mesa, após ouvido o egrégio plenário, que seja consignada em ata de seus trabalhos, votos de congratulações, louvor e aplauso ao chefe Francisco Pinheiro. Abre aspas. Gastronomia é poesia em forma de sabor, é uma arte em forma de amor. Fecha aspas. Marina de Carvalho Mendes. O chefe Francisco Pinheiro possui mais de 20 anos de experiência no segmento gastronômico. Com um currículo recheado de passagens por renomados restaurantes, foi um dos finalistas do Masterchef Profissional 2017. Francisco tem como mentor o chefe francês Laurent Suedot, com quem trabalhou por muitos anos. No segundo Festival de Moqueca Capixaba, realizado no Balneário de Castelhanos, teremos a ilustre participação do chefe Francisco Pinheiro para abrilhantar o evento que, mais uma vez, será sucesso. Este vereador sente-se honrado em conferir essa homenagem ao chefe Francisco Pinheiro, que exerce com tamanha competência e amor suas atividades gastronômicas. Plenário Urias Simões dos Santos, 31 de julho de 2018, Tasso Ernesto Franco Brunoro, vereador. Moção número 100 de 2018, de autoria do vereador Tasso Brunoro, em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 99/2018, de autoria do vereador Serginho. Votos de congratulação e aplausos à tradicional quadrilha da comunidade de Dois Irmãos. O vereador Sérgio Luiz da Silva Jesus, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ato de seus trabalhos, votos de congratulação e aplausos à tradicional quadrilha da comunidade de Dois Irmãos, realizada no dia 30 de julho, na quadra poliesportiva da comunidade. A presente homenagem é fruto do reconhecimento deste vereador em valorizar todo o empenho da comunidade e dos organizadores pela realização da tradicional quadrilha muito animada, que foi um grande sucesso. Plenário Urias Simões dos Santos, 30 de julho de 2018, Sérgio Luiz da Silva Jesus, vereador. Moção número 99 de 2018, de autoria do vereador Serginho. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção número 101/2018, de autoria do vereador Richard Costa. O vereador Richard Otônio Costa, no uso de suas atribuições legais, requer à mesa, após ouvido o plenário, que seja consignada em ato de seus trabalhos, votos de congratulações e aplausos ao senhor Romerito Santos, pelo primeiro encontro de capoeiristas de Iriri, e pela conquista do segundo e terceiro lugar no quarto Campeonato Sul-Brasileiro de Capoeira, realizado na cidade de Maringá, Paraná. O vereador Richard Otônio Costa, no uso de suas atribuições legais, requer que seja consignada em ata de seus trabalhos, votos de congratulações e aplausos ao senhor Romerito Santos, pelo primeiro encontro de capoeiristas de Iriri, que ocorreu nesse primeiro final de semana de agosto,
evento de grande importância para a cultura e para o desenvolvimento de um ótimo trabalho social com os jovens através da capoeira, assim formando jovens mais saudáveis e disciplinados. Além disso, gostaria de parabenizá-lo pela conquista do segundo e terceiro lugar do quarto Campeonato Sul-Brasileiro de Capoeira, realizado na cidade de Maringá, estado de Paraná, na qual participaram 300 capoeiristas. Por essas razões e pela seriedade com que executa seu papel, contribuindo para a vida social dessas pessoas, por meio da arte da capoeira, faço questão de registrar neste ato legislativo os meus sinceros elogios a este bravo jovem. Plenário Urias Simões dos Santos, 6 de agosto de 2018, Richard Otônio Costa, vereador. Moção número 101 de 2018, de autoria do vereador Richard Costa. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. Pela ordem, presidente. Vereador. Queria apresentar uma moção verbal. Pois não. Moção de congratulação e aplausos aos agentes comunitários de saúde de Anchieta pela realização do primeiro Arraiá Solidário. No último fim de semana foi realizado o primeiro Arraiá Solidário de Anchieta, organizado por um grupo voluntário de agentes de saúde com apoio do Sindicato dos Trabalhadores da Saúde do Espírito Santo, Sinte Saúde Espírito Santo. A ação arrecadou mais de uma tonelada de alimentos, que será destinada ao CRAS para distribuição a famílias mapeadas pela assistência social. Os votos de congratulações se estendem aos apoiadores Start News, Jô Siqueira, aos cantores Thiago Souza, DJ Seven, Andresso Forrozeiro, G-Max, A Paixão do Forró, Trilogia Band e a comunidade de Paraty, todos dedicados ao evento. Assim, com fundamento no artigo 123 do Regimento Interno desta Casa, apresentamos moção de congratulação e aplausos pelo desenvolvimento da ação e requeiro aos ilustres vereadores aprovação e registro em ata de tal proposição. Em votação, requerimento de moção verbal do vereador Renato Lorencini. Os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Pela ordem, presidente. Aprovado. Pois não, vereador? Eu até não queria mais fazer indicações nem requerimento nessa Casa de Leis, porque nós não temos resposta de nada, certo? E nada é feito. Mas eu quero aqui falar em nome da população de Anchieta a vergonha que está acontecendo em nossos municípios, aquelas pessoas humildes, em estado vulnerável, ali naquela praia central, aqui atrás do ginásio, em vários pontos dentro do nosso município, estendendo as suas roupas na mureta da orla. Gente, isso é um absurdo. Será que a assistência social não tem capacidade para poder digerir essa situação, para poder conversar com o prefeito, para poder colocar aí um local para essas pessoas, alugar um local? É inadmissível o que está acontecendo. Essas pessoas ali naquele ponto, o vereador Tasso, até mesmo trazendo risco para outras pessoas. Já imaginou? As pessoas vêm visitar a nossa cidade e vê uma degradação daquele tipo. Isso não pode acontecer. Mesmo assim, eu vou fazer um requerimento verbal ao prefeito, à secretária, que toma providência para arrumar um local adequado para aqueles seres humanos, aqueles seres humanos que estão em estado vulnerável de risco. Requerimento verbal de autoria do vereador Beto Calimã. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Pela ordem, senhor presidente. Aprovado. Pois não, vereador Kleber. Gostaria de fazer uma moção de aplauso para a secretária municipal de educação, a senhora Márcia Gonçalves, e a diretora da Escola Marílis, Marinete Costa, e ao professor Eugênio Camisão, e os funcionários e os alunos da Escola Marílis, pelo desempenho na manhã cultural que aconteceu na sexta-feira, dia 3 de agosto, na quadra da Escola Marílis. O projeto Conhecendo o Nosso Povo, Valorizando a Nossa História.
E já conto com os companheiros. Em votação, requerimento verbal de moção verbal do vereador Kleber Pombo. Os vereadores favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado. Pela ordem, presidente. Pois não. Nós temos a informação ao colega vereador Beto que a secretária está em plenário e acabou de nos informar aqui que a questão do centro, que nós também, e acho que vários vereadores fizeram essa solicitação, já foi resolvida. Que não é uma situação, né, tão fácil, porque são pessoas também que estão ali. Então, nós precisamos... mas a secretária disse que a questão do centro já foi resolvida. Então, para título de informação ao vereador e aos colegas vereadores. Eu queria saber, presidente, se foi resolvido arrumando um local adequado para essas pessoas ou simplesmente pegando, expulsando do município, colocando dentro de algum transporte e tirando do nosso município. É isso que eu quero saber, se essas pessoas estão em algum local adequado. No momento oportuno será feita a diligência. Vamos dar sequência à pauta. Projeto de lei número 92/2018, que dispõe sobre a regulamentação do serviço de transportes de passageiros em motocicletas, mototáxi, de autoria do vereador Tássio Brunoro. Projeto de lei número 92/2018, de autoria do vereador Tássio Brunoro, baixado às comissões. Projeto de lei número 93/2018, que dispõe sobre a denominação de via pública e da outras providências. Rua José Carlos dos Santos, de autoria do vereador Richard Costa. Projeto de lei número 93/2018, de autoria do vereador Richard Costa, baixado às comissões. Projeto de lei número 94/2018, que dispõe sobre a obrigatoriedade do registro do grupo sanguíneo e fator RH nos uniformes de todos os alunos matriculados nas escolas da rede pública e privada da cidade de Anchieta, de autoria do vereador Richard Costa. Projeto de lei número 94/2018, de autoria do vereador Richard Costa, baixado às comissões. Projeto de resolução número 5/2018, que institui no âmbito municipal a honraria policial e guarda destaque do ano e da outras providências, de autoria do vereador Richard Costa. Projeto de resolução número 5/2018, de autoria do vereador Richard Costa, baixado às comissões. Ofício do gabinete do prefeito número 101/2018. Ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Anchieta, Tássio Brunoro. Assunto relatórios da Lei de Responsabilidade Fiscal, segundo bimestre. Prezado senhor, cumprimentando, venho à presença de vossa senhoria apresentar os relatórios da Lei de Responsabilidade Fiscal referentes ao segundo bimestre de 2018. Com as saudações de praxe, gratos pela atenção dispensada, coloco-nos à disposição para os esclarecimentos que se fizerem necessários. Atenciosamente, Fabrício Petri, Prefeito Municipal de Anchieta. Ofício número 36/2018, também de autoria do gabinete do Prefeito Municipal. Ao excelentíssimo senhor Presidente da Câmara Municipal de Anchieta. Assunto, relatórios da Lei de Responsabilidade Fiscal, terceiro bimestre e primeiro semestre. Prezado senhor, cumprimentando-o, venho à presença de vossa senhoria apresentar os relatórios da Lei de Responsabilidade Fiscal, relatórios resumidos e execução orçamentária, referentes ao terceiro bimestre e relatórios da gestão fiscal relativo ao primeiro semestre de 2018. Com as saudações de praxe, gratos pela atenção dispensada, coloco-nos à disposição para os esclarecimentos que se fizerem necessários. Atenciosamente, Fabrício Petri, Prefeito Municipal de Anchieta. Ofício número 37/2018. De autoria do MEPS, Movimento de Educação Promocional do Espírito Santo. A Câmara Municipal de Anchieta, excelentíssimo presidente Tássio Brunoro. Assunto, encaminhamento, prestação de contas, termo de colaboração número 002/2017. Estamos encaminhando em anexo a prestação de contas dessa entidade, conforme termo de colaboração Prefeitura Municipal/MEPS, referente ao valor da nona parcela do termo de colaboração repassada em 27 de julho de 2018, no valor de R$ 10.500,00, para a manutenção da Escola Família Agrícola de Olivânia. Agradecemos a atenção e colaboração prestada a essa entidade. Atenciosamente, Marcos Meneghelli Bissa, diretor do MEPS EFA Olivânia.
Finalizado o expediente. Desculpa, solicito que seja registrado em ata, que foi deferida para o dia de hoje o uso da tribuna para o cidadão Alex Paulo, mas foi solicitado verbalmente o cancelamento, segundo informações do servidor Gederson Aguiar. Nesse momento, então, passamos a palavra aos vereadores inscritos, pela ordem, vereador Beto Calimã. Senhor presidente, cumprimentando a Vossa Excelência, cumprimento meus pares vereadores, cumprimentar meu amigo Robinho, seja bem-vindo a essa Casa de Leis, cumprimentar o secretário Léo, a secretária de Ação Social, e agradecer a Léo que eu fiz uma solicitação para o Léo, lá em Simpatia, para resolver uma demanda lá, e você realmente está fazendo a diferença hoje como secretário na infraestrutura. Obrigado, Léo. Sintam todos cumprimentados. Bom, eu queria falar hoje do mundo fantástico de Anchieta. Isso mesmo. Uma pergunta. Gasta muito? E será que gasta bem? A Prefeitura de Anchieta, conforme o que eu venho falado sempre aqui nessa tribuna, nessa Casa de Leis, gasta com saúde, educação. Esses gastos que foi publicado hoje, até mesmo pelo jornal impresso do prefeito, realmente está em primeiro lugar em educação. Sim, dentro do Estado. Mas isso é obrigação do prefeito. Não é porque ele é bonzinho, não. É obrigação dele gastar os 25% no município. Por isso que está em primeiro lugar. Mas será que nós temos uma educação de qualidade? Mas será que nós temos uma educação boa em nosso município? Se a todo momento, a todo instante, chega em nosso gabinete reclamações e reclamações? Se gastou 25% em 2017, e nós estamos num patamar, num ranking. Mas é a qualidade da educação. Os uniformes dos alunos, os materiais didáticos, que eu me lembro como fosse hoje, mães e pais desesperados em nossos gabinetes, pedindo ajuda para comprar os materiais escolares. Isso é gastar bem? Gastou bastante dinheiro, mas a qualidade, o investimento nos professores, nos educadores, que até mesmo eles têm que fazer vaquinha, fazer rifa, para poder fazer algo para os alunos dentro do município. E as reformas das nossas escolas, onde estão? Nada. Ah, se gastou 15% na saúde. É obrigação, é dever. Se o prefeito não gastar esse percentual na saúde e educação, ele perde o mandato dele. É lei federal. Não é porque o prefeito é bonzinho, não. É porque ele tem que fazer isso aí. A nossa saúde, precária. O PA, o teto caindo. Medicamento básico se faltando. Até mesmo uma simples seringa para um diabético
são doados 10 seringas por uma pessoa diabética para usar durante 30 dias a mesma seringa, reaproveitando as agulhas. Uma saúde de qualidade. O transporte sanitário, até hoje não conseguiram fazer uma licitação para poder ter o transporte sanitário. Filas quilométricas para se conseguir uma consulta. Filas quilométricas para se fazer um exame básico. Aonde que está a gestão? Aonde que está o bom gestor? O prefeito anuncia aqui que estamos em primeiro lugar. Era o que eu já falei antes. O município está entrando milhões e milhões de reais no seu cofre, mas que não são bem administrados. É isso que está acontecendo em nosso município. É uma vergonha. Nós, hoje, a maior renda per capita dentro do estado. Um município, em questão populacional, desse tamanhozinho. Estamos todos sofrendo. Me fala agora o programa de emprego para trazer emprego, gerir emprego, empresas para o nosso município. Lá atrás, falou-se muito, muito que nós sabemos que o município jamais não teria crise, era má gestão. Hoje já inverteu a situação, que ele sabia que ia pegar um município com grandes dificuldades. Grande dificuldade, sim, senhor Fabrício Petri. É uma grande dificuldade, tá, de gerir um município. É uma grande dificuldade, eu vou falar para você, cidadãos do nosso município, a grande dificuldade de administrar, porque não tem capacidade. Um forte abraço a todos e boa noite. Pela ordem, palavra com o vereador Giovanni Meneghelli. Mesa diretora, colegas vereadores, a todos presentes nesse plenário, internautas, ouvintes, uma boa noite a todos vocês. Nos últimos dias, eu fui procurado por muitos professores. Muitos professores começaram a me procurar e trazer algumas decisões judiciais que começaram meses afora, no Brasil inteiro, e até mesmo algumas decisões até já do nosso Tribunal de Justiça, nosso Tribunal de Contas, com relação ao pagamento das férias dos professores. A Constituição Federal garante ao professor ele ter 45 dias de férias, sendo que 30 acabam entrando nos estatutos, acabam entrando nas leis como férias, e 15 como recesso. Ocorre que o recesso, o professor tem que ficar disponível. E nunca, não só em Anchieta, mas Brasil afora, o recesso, os professores têm sido convocados, ou foram convocados. E aí a justiça começou a entender, por esse país, que o professor, de fato, tem um direito constitucional aos 45 dias de férias, que devem ser indenizados. Hoje, a grande maioria dos municípios apenas indenizam 30 dias, em virtude desses 15 estar como recesso. E aí o professor tem a possibilidade de ser convocado. Porém, professor Robinho, Vossa Excelência, que é professor e é de Anchieta, em algum momento os professores de Anchieta foram convocados durante o recesso? Não, vereador, não é de conhecimento que houve essa convocação. Exatamente isso. Diante disso, a justiça começou a entender de que esses 15 dias também devem ser indenizados, pelo simples fato de que os professores gozam desse direito de 45 dias de férias, está na Constituição Federal, e eles,
por uma forma até de tentar driblar e os municípios não indenizarem, coloca como recesso e pede a disponibilidade. Só que nós sabemos que, a prática, o professor nunca foi convocado. Então, os tribunais de justiça começaram a entender que existe uma diferença entre aquilo que está na lei e aquilo que, de fato, é praticado. O que é praticado são os 45 dias de férias. Então, o professor deve ser indenizado por 45 dias de férias. Anchieta não é diferente com a maioria dos municípios. E muitas decisões começaram a ocorrer Brasil afora, dando um claro favorável aos professores. Então, eu estarei amanhã protocolando um projeto de lei propondo a regulamentação dessas férias. Os professores merecem, é justo, mais do que isso. É o momento de valorizarmos e prestigiarmos essa classe. Eu tenho certeza que o prefeito Fabrício Petri, que é filho de professor e de professora, sabe como ninguém a luta e a importância dessa classe para o desenvolvimento educacional e social do nosso povo. Eu tenho certeza que o prefeito não vai se tubiar em estar regulamentando isso e estar fazendo e dando aquilo que é direito dos professores. Então, vou convocar os colegas vereadores, até amanhã nas comissões, trazer a lei para estarmos debatendo. É uma regulamentação simples, inclusive já existe uma consulta no Tribunal de Contas, feita por um município do norte do estado, onde o Tribunal de Contas orienta quando se deve pagar, quando não se deve, o porquê que se deve pagar. E Brasil afora, aí, as justiças estão dando favorável aos professores. Creio que não seja necessário os professores de Anchieta também começarem a ingressar na justiça. É uma ação que eu acredito perfeitamente que a gestão, a fim de valorizar o professor, vai reconhecer e já vai regularizar esse direito de férias aos professores. E volto a frisar, é um direito constitucional que o professor tem, está recebendo os seus 45 dias de férias. Então, podem os vereadores, se já começarem a pesquisar na internet, os senhores vão ver que, de fato, isso vem acontecendo, assim como muitos professores trouxeram essas demandas para mim. Eu tenho a certeza que, quando eu levar a excelência, a consciência e a excelência, a todas as excelências, vocês vão apreciar e vamos ver de que, de fato, o professor tem um direito à indenização sobre os seus 45 dias de férias, e hoje, não só Anchieta, quero frisar aqui, mas a maioria dos municípios do Estado do Espírito Santo, alguns já pagam 45 dias, mas bem poucos, vagando sobre 45, pagam sobre 30 dias. Então, vou estar aqui propondo amanhã um projeto de lei para estar regulamentando as férias do magistério, que é mais do que justo que eles recebam sobre aquilo, sobre os 45 dias, como está previsto na Constituição Federal. Uma boa noite a todos e muito obrigado. Pela ordem, palavra com o vereador Zé Maria. Gostaria de cumprimentar o nosso presidente e, assim, cumprimentando ele, cumprimento meus nobres colegas. Mas também gostaria aqui hoje de estar cumprimentando Eliane Marcossini, servidora da PMA, nosso jornalista Écio, que nos prestigiou hoje aqui nessa casa, ao ex-secretário Júlio, obrigado pela sua presença aqui, ao secretário Léo, e a secretária Claudinha e seu esposo. E, falando de Claudinha e de Léo, onde, reconhecidamente, na semana passada, na terça-feira, nessa casa de lei, nós tivemos aqui algumas paralisações da sessão para pedirmos socorro para as comunidades que estavam sendo atingidas naquela hora por fortes temporais, com chuva de granizo, ventania, entendeu? E levando sérios problemas às comunidades do interior, principalmente a comunidade de Pongal, São Mateus, a comunidade de Belo Horizonte, parte de Goembê, duramente atingida pelo temporal. E, depois que terminou a sessão, a gente foi para casa, eu moro na comunidade de Belo Horizonte, e me deparei, assim, com a situação calamitosa, uma preocupação muito grande. Imediatamente liguei para o prefeito, e o prefeito esteve na comunidade, era quase
quase 10 horas da noite, se não me falha a memória, com o secretário Léo, e lá viram o que tinha acontecido. E na conversa minha com o prefeito, diz assim, prefeito, ó, vou estar partindo para a comunidade de Guembê para poder ver de perto também o que aconteceu por lá, para a gente, se precisar de algum socorro, a gente estar atento à situação. E o prefeito esteve na comunidade, conversou com os moradores, acalmou os moradores, porque a importância dele, o secretário estar lá, como eu falei no vídeo, era dar garantia à comunidade que ela não estava desamparada. E no outro dia de manhã cedo, a secretária Claudinha, o secretário Léo, com mais outras pessoas, estiveram na comunidade imediatamente, fizeram o serviço, não total, porque é impossível você atender a todos de imediato, mas atender aqueles que mais precisavam, que estavam com as suas casas descobertas e com vários problemas lá nas casas, e foi resolvido. Infelizmente, tem pessoas que gostam de se beneficiar com a desgraça alheia e que vão para a comunidade para dizer assim, o vereador Zé Maria fugiu da raia, o vereador Zé Maria abandonou a comunidade, mas a secretária Claudinha, o secretário Léo, o prefeito e outras pessoas, essa casa que daqui, nos dias, quem estava aqui, viram que eu não sou de fugir da raia. No outro dia de manhã cedo, por não ter água e luz na minha residência e na residência de ninguém, peguei a minha mãe de 90 anos e levei para a casa do meu irmão, como se eu estivesse cometendo um crime, de tirar minha mãe de 90 anos para levar para Guarapari, para a casa do meu irmão, para poder retornar ao município e ligar de novo para a secretária e dizer a ela, e agradecer a ela, porque eu não precisava mais da minha presença na comunidade, porque eu sabia que o secretário, os servidores, estavam lá prestando serviço. Mas, infelizmente, houve esse tipo de coisa com servidores que insufraram na comunidade a dizer que esse vereador aqui fugiu da raia. Não sou homem de fugir da raia. Fiquei 25 anos da minha vida dedicando àquela comunidade, a outras comunidades, ao município de Anchieta, a minha vontade de vencer, a minha vontade de ver o município crescer, participando de PDM, participando de Conselho de Meio Ambiente, participando de reuniões importantes, de audiências públicas, decisões que esse município tem hoje. Eu não fiz nada sozinho, mas tive minha participação e por isso eu tenho orgulho disso, sim. Agora, aos covardes que vão para a rede social, aos covardes que vão para a comunidade insuflar moradores da comunidade contra a minha pessoa, façam pessoalmente, sejam homem ou mulher. Não tenho respeito todo mundo, sempre respeitei e sempre vou respeitar. Sempre irei respeitar. Trato todo mundo como deve ser tratado. As pessoas que fizeram isso comigo, eu tenho certeza que eu não farei nada, não. Mas Deus, com certeza, há de impor a mão sobre as pessoas e castigá-la como deve ser castigada. Porque inventar mentira é para gente covarde, é para gente que não tem senso, é para politiqueiros. Uma parte, vereador. Aqui. Uma parte. Eu gostaria de dar um testemunho aqui que em menos de 5, 10 minutos que o senhor saiu dessa casa aqui, o senhor entrou em contato comigo, eu ainda estava no churrasquinho aqui do lado, conversando com o Elias e com o vereador Renato Lorenzini. O senhor ligou, né?
falando do estado que estava a sua comunidade e pedindo que todo mundo que pudesse entrar em contato com as autoridades da Defesa Civil, Corpo de Bombeiro, para estar ajudando Vossa Excelência, que o senhor estava tentando fazer contato e os lugares que o senhor estava passando estavam com dificuldade, sinal, em meio à tempestade também. Então, assim, quero dar o testemunho que eu vi a correria do senhor em prol daquelas duas comunidades lá durante o temporal. Não foi depois do temporal, não, foi durante o temporal. Então, assim, além de parabenizar, dá o testemunho aqui que eu vi o papel do senhor e o trabalho do senhor. A parte, vereador. Essa casa também é testemunha, vereador, porque no mesmo momento o senhor pediu a guarda municipal ao presidente para estar indo naquela comunidade a seu pedido. Então, essa casa aqui também é uma prova da sua preocupação com a comunidade. Agradeço a intervenção de Richard, de Terezinha. Mas é triste você tentar fazer o bem e receber pedrada. É você tentar tirar a sua mãe de uma situação difícil, a sua mãe, mãe, e pessoas ainda fazer o que fizeram comigo essa semana, depois que eu fiz um vídeo de agradecimento ao prefeito, à Claudinha, ao secretário e a quem esteve lá para ajudar a comunidade. Mas em resposta aos covardes, para o município de Anchieta, eu trouxe, fiz uma indicação, infelizmente não posso fazer projetos de lei que gerem despesa ao município. Fiz uma indicação ao prefeito, a indicação 455, a criação de um fundo em busca de possibilidade de recursos oriundos de trabalho executado pela Secretaria Municipal de Agricultura, em prol dela mesma, para aquisição de materiais, equipamentos, máquinas, com finalidade de atender a cada vez mais melhor e mais ampla os munícipes que dela necessitam. Segue anexo o modelo do projeto. Fiz aqui o projeto. As pessoas vão falar assim, você copiou? Copiei, sim. Coisa boa se copia. Trabalhei com o pessoal, meu gabinete, até conseguir achar um projeto que a gente pudesse mexer nesse projeto e trazer garantias para o homem do campo, porque vamos precisar no futuro. E aqui diz o seguinte, vou ler só alguns artigos. O artigo 2º diz assim, serão levados a critério o Fundo Municipal de Agricultura os seguintes recursos, dotações consignadas anualmente do orçamento municipal e as verbas adicionais que foram estabelecidas no decurso de cada exercício, captação junto ao governo federal e estadual, agência de desenvolvimento, cooperação de ordem nacional e internacional, vias convênios, recursos oriundos de operação de créditos e de aplicações de mercado financeiro, dos recursos excedentes não utilizados momentaneamente pelos tomadores de recursos, resultado operacional do próprio resultante e adiantamentos de empréstimos concedidos, recursos de programas desenvolvidos pela Secretaria da Agricultura, e assim sucessivamente. O projeto é grande, enviei ao prefeito para ele, junto com essa equipe, analise com carinho esse projeto, que a agricultura, aquele que está me ouvindo pela internet, lá no interior, procure saber se esse projeto de lei, não estou empurrando uma coisa de goela abaixo, mas se é um projeto que pode ser discutido com a Secretaria de Agricultura, com o Sindicato Rural, com o homem do campo, para melhor atendê-lo. Porque sabemos a dificuldade que o homem do campo hoje tem, por exemplo. Encerrou o tempo, solicito Vossa Excelência que conclua as palavras. De garantia ao homem do campo para que ele possa produzir, ter condições de produzir, ter condições de comprar seu equipamento,
ter condições de sobreviver e fazer aqueles que trabalhavam na cidade, que estão lá hoje, condições para dar continuidade às suas vidas. Então, esse projeto é um projeto amplo, eu peço assim, encarecidamente, que o prefeito analise com muito carinho esse projeto de lei. E também para a agricultura, amanhã eu convido quem puder estar aqui amanhã na reunião das comissões, já para a educação, mas também na área rural, é o programa Agrinho, para ter implantado nas escolas do nosso município, também para melhorar a qualidade de vida do homem do campo e da educação no nosso município. Boa noite e fique com Deus. Pela ordem, palavra com o vereador Alexandre Assad. Quero saudar a mesa, nobres colegas, todo o público aqui presente, aqueles que nos assistem via web e nos ouvem via rádio, uma boa noite. Essa semana, na noite de quinta-feira, tivemos nessa casa uma discussão muito importante para o futuro do município de Anchieta. Trata-se da discussão da renovação do contrato de concessão do serviço de água e esgoto do município de Anchieta. A atual empresa que explora esse serviço e a qual requer a renovação do contrato por mais 30 anos, prorrogáveis por outros 30, a Cesan, é sabido da má qualidade do serviço que vem prestando no nosso município há vários anos. Essa mesma empresa que polui nosso manguezal, que polui a Lagoa de Iriri, com vazamentos, que deixa faltar água na casa das pessoas, principalmente no período de veraneio, que esburaca nossas ruas, quando tem que fazer intervenções em sua rede, e depois o reparo é muito mal feito, deixando a cidade feia. Essa mesma empresa, agora vem a essa casa, dizer que ela é muito boazinha. Essa empresa vem dizer que caso essa casa aprove a lei que autoriza a assinatura do contrato, ela fará nesse município um investimento de 30 milhões de reais em expansão de rede, novas estações de tratamento de esgoto, expansão do serviço de água. Como a gente pode acreditar numa empresa que está aqui aproximadamente há 40, 50 anos, alguém me corrija se estiver errado, 72, quando ela veio para cá. Obrigado, vereador Giovanni. E fez investimento, até hoje, pouco mais de 7, 8 milhões de reais no município. Essa empresa agora quer dizer que, num curto prazo, ela fará um investimento tão vultoso aqui no nosso serviço de água e esgoto. Como acreditar? Eu, sinceramente, tenho minhas dúvidas. O contrato em si, ao qual estudei, é, no mínimo, para usar um termo aqui pouco pejorativo, frouxo, com relação às cláusulas punitivas à empresa. O contrato prevê como punição que a empresa, caso não cumpra os prazos e metas estabelecidos no Plano Municipal de Saneamento Básico, que é o instrumento norteador dessas ações, que ela será advertida. Vejam só que grande punição, uma advertência. Ou então uma multa. Só que no dia da reunião, eu pude aqui perguntar para a representante da ARSP, que é a entidade que regula a questão de saneamento no Estado, que cobra, que fiscaliza. Eu perguntei para a representante da ARSP aqui, ela me disse que já tinha 10 anos que está trabalhando lá na agência. Eu perguntei a ela, nesse prazo, nesse tempo que ela está lá, quantas vezes ela viu a Cesan pagar uma multa sequer. Uma! E ela não soube me responder. Porque a Cesan não paga multa, senhores.
Ela é multada e ela protela na justiça, e aquilo vai sendo enrolado, vai sendo empurrado, e a empresa nunca é punida. Então, que garantias que nós temos hoje de conceder um serviço tão importante como esse, por mais 30 anos, prorrogáveis por outros 30, a uma empresa que até hoje nos mostrou, pelo menos aqui no município de Anchieta, inoperante. Como disse, eu não tenho segurança hoje de votar favorável a essa lei, dando essa concessão para essa empresa. E só o farei caso haja alterações no contrato que garantam cláusulas punitivas, como a possibilidade de rescisão unilateral do contrato pelo município, sem indenização. Porque sim, o contrato diz que se o município não estiver satisfeito com o serviço da Cesan, hoje ele pode rescindir o contrato. Mas ele tem que indenizar a empresa por todo o patrimônio que ela tem aqui. Que município hoje tem condição de fazer isso? O município de Anchieta hoje tem condição? Então, quer dizer, você amarra o município fica refém, é uma armadilha. O município não tem depois como, entendeu, cancelar esse contrato, rescindir esse contrato. Então, da maneira como o contrato está redigido, não votarei favorável. Espero que haja uma nova redação desse contrato, com novas cláusulas punitivas mais sérias. Estaremos aqui no dia 29, numa audiência pública de revisão do plano de saneamento básico, que, como disse, é instrumento norteador que define prazos, metas, quais os investimentos que terão que ser feitos pela concessionária. E precisamos também fazer alterações no plano, pois, como bem lembra aqui, e lembrou o vereador Giovanni, a maioria das metas previstas nesse plano já estão vencidas, ou estão por vencer. Então, como é que podemos dar uma concessão de mais 30 anos se nem as metas que teriam que ter sido cumpridas até hoje foram? É preciso, nessa alteração do plano, estabelecer novas metas com prazos factíveis de execução. E digo mais, o plano diz que a concessão tem que ser de 30 anos. A minha sugestão é que isso seja alterado para, aí, no máximo, 10 anos. E aí sim, nesses 10 anos, que é um tempo muito longínquo ainda, mas se nesses 10 anos a empresa fizer os investimentos dos 30 milhões de reais, a qual promete, aí sou favorável que se renove por mais 20. Mas da maneira como está hoje, não terá meu voto pela renovação. Esperamos aí que os responsáveis, no caso, a Secretaria de Meio Ambiente, os órgãos responsáveis, revejam esse contrato. Estaremos aqui abertos para discuti-lo. Esse projeto ainda vai tramitar aqui na casa. Teremos primeira e segunda discussão. Nada passará aqui sem amplo conhecimento da sociedade e sem proteção da sociedade anchietense desse serviço que é fundamental para garantir a nossa qualidade de vida. Agradeço a todos pela atenção e tenham uma boa noite. Pela ordem, palavra com o vereador professor Robinho. Excelentíssimo senhor presidente, colegas vereadores, comentar aqui os secretários aqui presentes, Léo Português, que menos de um mês, mas tem demonstrado muita garra e muita determinação à frente dessa secretaria. Parabéns, Léo. Você está no rumo certo. Esperamos que melhore ainda mais, porque só quem vai ganhar é o nosso povo. Também cumprimentar a Claudinha. Claudinha, secretária de Assistência Social. Nós sabemos a dificuldade que a secretaria passa, mas eu tenho certeza que você tem grandes projetos no nosso município. Cumprimentar também o ex-secretário Júlio, de Esporte, que, quando esteve à frente daquela secretaria, fez um excelente trabalho, diferentes modalidades, e isso contribuiu e muito para o nosso povo. Diferente, Júlio, do que está acontecendo agora, porque ali nós vemos ações que vão de encontro ao que um secretário tem que fazer, porque nós entendemos que um secretário é um braço do prefeito,
é o porta-voz do prefeito. Falo isso porque, na semana passada, ao ligar para o secretário de esporte, cerceou o direito das meninas por interferência deste vereador, porque eu pedi algo em prol do povo. E semana passada, essa semana, estive lá. Não, semana passada, final de semana passada, estive lá novamente na Secretaria de Esporte para um café matinal com os funcionários. Devido à minha ida àquela secretaria, teve um funcionário que foi ameaçado. Ameaçado de perder o seu cargo. Eu gostaria de perguntar aos senhores se nós estamos vivendo, de fato, uma democracia ou que sistema que nós estamos vivendo. Porque eu entendo, e eu acredito que todos nós aqui entendemos, é que o secretário ele está ali para servir o povo, mas a gente vê na Secretaria de Esporte e Juventude que é para atender não o interesse do povo, é o interesse pessoal e o interesse de alguns. De alguns. Então, eu conclamo ao prefeito que ouça os funcionários daquela secretaria, que ouça a população que visita aquela secretaria e pergunte o índice de satisfação. Porque Robinho, para aquela secretaria, persona não grata. Olha que eu fui lá para tomar um café. E gerou fofoca, gerou como se Robinho estivesse a fim de causar algum desconforto. Entendam que nós fazemos o papel, quando visitamos, de fiscal. Mas não foi assim que nós fomos entendidos. Mas esperamos providência. Eu até solicitei, de forma oficial, algumas providências em relação àquela secretaria. Que, no momento oportuno, nós daremos aqui publicidade devida. Em outro sentido, também cumprimentando aqui o presidente da CDL, Vinícius, que sempre está aqui conosco, também quero parabenizar a procuradoria, na pessoa de Daniel, e ao douto controlador, Luiz, porque nós recebemos várias demandas de diferentes pedagogos DTs, que tinha uma diferença salarial. Havia uma diferença em relação à hora-aula. O pedagogo de 5 horas ganhava mais do que o pedagogo de 8 horas. E essa diferença era cerca de R$ 2,72 a hora. E isso somado às vezes 160, dá uma diferença de R$ 435,20. E a administração reconheceu o erro e, por isso, vai pagar esses profissionais a partir agora de agosto, inclusive retroativo. Então, agradeço à administração que reconheceu esse erro. Esse dinheiro, sem dúvida nenhuma, vai fazer diferença no bolso desses profissionais de educação, porque nós sabemos que ficar 8 horas numa escola não é fácil. Então, por isso, eu agradeço aí à administração que, de forma sensível à causa dos professores, concedeu esse benefício, que é direito desses pedagogos ETs. Obrigado e boa noite. Finalizadas as palavras do vereador professor Robinho, passamos à ordem do dia. Solicito ao secretário, faço chamar os senhores vereadores. Vereador Richard de Costa. Vereador Kleber Pombo. Presente. Vereador José Maria Simões. Presente. Vereador Beto Calimã. Presente. Vereador Robson Matos. Presente. Vereadora Terezinha Mesadre. Presente. Vereador Renato Lourencinho. Presente. Vereador Alexandre Assad. Presente. Vereador Sérgio Luiz de Jesus. Presente. Vereador Tasso Brunoro. Presente. Vereador Giovanni Meneghelli. Presente. Solicito a secretária, faço leitura do material constante da ordem do dia.
Projetos em primeira discussão. Projeto de lei número 36/2018, que institui a Feira Artesanal Comunitária de Anchieta e dá outras providências, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Projeto de lei número 68/2018, que dispõe sobre a denominação de via pública estrada que liga o bairro Guanabara ao bairro Paraty, dando continuidade à Avenida Beira-Mar, denominando Desembargador Dr. Lúcio Vasconcelos de Oliveira. O projeto é de autoria do vereador Beto Calimã. E ainda, em primeira discussão, projeto de lei complementar número 4/2018, que acrescenta na Lei 049, de 5 de outubro de 1990, institui o Código de Posturas do município de Anchieta, no artigo 165, o parágrafo 2º, de autoria do vereador Beto Calimã. E em segunda discussão, encontram-se os seguintes projetos de lei. Projeto de lei número 107/2017, que dispõe sobre a denominação da EMEIF de Novo Horizonte e da outras providências, de autoria do vereador Alexandre Assad. Projeto de lei número 67/2018, o edifício da Estratégia da Saúde da Família, ESF3 Centro, será denominado Rosemary Pires Vasconcelos Roveta, conhecido como Merinha, de autoria da vereadora Tereza Mesadre. Projeto de lei complementar número 5/2018, que altera o artigo 115 da lei complementar número 123, de 31 de dezembro de 2002, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. E, por fim, um projeto de lei executivo número 16/2018, que acrescenta o artigo 29A à lei número 169, de 2004. Somente esse em primeira e segunda discussão. Aberta, então, a discussão aos projetos de lei número 36/2018, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli, 68/2018, de autoria do vereador Beto Calimã, projeto de lei complementar número 4/2018, de autoria do vereador Beto Calimã, estes em primeira discussão, projeto de lei número 107/2017, de autoria do vereador Alexandre Assad, 67/2018, de autoria da vereadora Tereza Mesadre, projeto de lei complementar número 5/2018, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli, e projeto de lei executivo número 16/2018, estes em segunda discussão. Aberta a palavra aos vereadores que desejarem se manifestar. Não havendo manifestação, passamos aos projetos em votação. Em votação, projeto de lei número 109/2017, que declara de utilidade pública a Associação Municipal dos Transportadores no transporte de passageiros em Anchieta, Astra. O projeto é de autoria do vereador Beto Calimã. Em votação, projeto de lei número 109/2017, de autoria do vereador Beto Calimã. Como voto, vereador Beto Calimã? Favorável, senhor presidente. Vereador Zé Maria? Favorável. Vereador Kleber? Favorável. Vereador Richard? Pela aprovação. Vereador Serginho? Favorável. Vereador Giovanni. Favorável. Vereador Alexandre Assad. Favorável. Vereador Renato. Favorável. Vereadora Tereza. Favorável. Vereador professor Robinho. Favorável. Projeto aprovado. Também em votação, projeto de lei número 45/2018, que estabelece dever de prestação de contas por parte das empresas prestadoras de serviço público de abastecimento de água e esgoto sanitário. De autoria do vereador Alexandre Assad, mas tem uma emenda de autoria do vereador Beto Calimã, que diz: fica suprimido o artigo 4º do projeto de lei número 45/2018, de autoria do vereador Alexandre. Artigo 4º, suprimido. Essa emenda é uma emenda supressiva de autoria do vereador Beto Calimã. Em votação, então, emenda supressiva de autoria do vereador Beto Calimã ao projeto de lei número 45/2018. Como voto, vereador Beto? Favorável, senhor presidente. Vereador Zé Maria? Favorável. Vereador Kleber? Favorável. Vereador Richard? Pela aprovação. Vereador Serginho? Favorável. Vereador Giovanni? Favorável. Vereador Alexandre? Eu gostaria de solicitar, se possível, a leitura do texto da emenda do vereador Beto. E, com todo respeito ao nobre colega, eu queria, como autor do projeto, tomar conhecimento. Mas foi informada a vossa senhoria também, né, sobre a emenda. Não sei se o senhor se recorda. Perdoe-me, mas não estou me recordando. Por gentileza, faça a leitura, então, senhor presidente. Se o senhor pudesse ser lido o artigo suprimido e um novo texto. Solicito a leitura da secretária novamente da emenda. Artigo 4º, que... De acordo com a emenda, será suprimido.
o não atendimento ao disposto nessa lei por parte da pessoa jurídica prestadora do serviço público implicará em multa no valor de 100 unidade fiscal de referência monetária, o RFM, a ser destinada à Associação Pestalozzi do município de Anchieta. Esse foi suprimido? Sim, esse é o suprimido, artigo 4º. Qual o novo texto? Ah, não foi feito substitutivo? Só se suprime? Mas aí nós estaremos, vereador, tirando a multa à empresa. Qual que será a punição para ela, se ela não cumpriu o que foi prescrito aqui? Ela não fez a leitura, não tá aí agora, o senhor não ouviu, vereador, a leitura? Sim, mas foi suprimido esse artigo. Então, suprimido, não há mais multa para a empresa. Se o senhor está suprimindo o artigo, então nós não temos mais como, nesse caso dela não apresentar que a prestação de contas, está multando a empresa. Por gentileza, lê o projeto todo, o vereador Tássio, e mais a emenda. Se ela for suprimida... Projeto de lei número 45. Estabelece dever de prestação de contas por parte das empresas prestadoras de serviço público de abastecimento de água e esgoto sanitário. Artigo 1º. As pessoas jurídicas de direito público ou privado que prestem serviços públicos de abastecimento de água e esgotamento sanitário, mediante outorga do município de Anchieta, prestarão contas de suas atividades para o Poder Legislativo Municipal, sem prejuízo das obrigações estabelecidas em lei ou contrato. Artigo 2º. A prestação de contas a que se refere esta lei será efetuada anualmente no mês de novembro, em reunião especial a ser realizada na sede da Câmara Municipal de Anchieta. Parágrafo 1º. A data da reunião especial será estabelecida em comum acordo pela presidência da Câmara Municipal e a direção da pessoa jurídica prestadora do serviço público, desde que não recaia em dia e horário de reunião ordinária ou extraordinária da Câmara de Vereadores. Parágrafo 2º. Na reunião especial, a pessoa jurídica prestadora do serviço público far-se-á representar por agente público por ela designado. Artigo 3º. O dever de prestação de contas referido no artigo 1º compreende a apresentação de... Inciso 1º. Relatórios de arrecadação e de despesas com a prestação de serviço público no município de Anchieta no ano corrente. Inciso 2º. Relatório de investimentos realizados em infraestrutura e manutenção no município de Anchieta. Inciso 3º. Outras informações assim consideradas de interesse público. Artigo 4º. Que consta na emenda suprimindo, né? Artigo 4º. O não atendimento ao disposto nessa lei por parte da pessoa jurídica prestadora do serviço público implicará em multa no valor de 100 unidade fiscal de referência monetária, o RFM, a ser destinada à Associação Pestalozzi do município de Anchieta. E artigo 5º. Essa lei entrará em vigor na data de sua publicação. Entendeu, vereador? Porque versar sobre multa, né, isso é prerrogativa do executivo, não do... Perfeito, vereador. Por vereador, isso que eu fiz essa emenda para poder... Inclusive, agradeço a Vossa Excelência, porque senão o projeto se tornaria inconstitucional. Agora, exatamente. Obrigado, vereador. Obrigado. O voto do vereador Alexandre? Favorável. Vereador Renato? Favorável. Vereadora Tereza? Favorável. Vereador professor Robinho? Favorável. Emenda aprovada, então, neste momento, em votação, o projeto de lei número 45 de 2018, de autoria do vereador Alexandre Assad, juntamente com a emenda que agora aprovada. Como voto, vereador Alexandre? Favorável. Vereador Renato? Favorável. Vereadora Tereza? Favorável. Vereador professor Robinho? Favorável. Vereador Giovanni? Favorável. Vereador Serginho? Favorável. Vereador Beto? Vereador Serginho, é jurista, tá? Favorável, senhor presidente. Vereador Zé Maria? Pela aprovação. Vereador Kleber? Favorável. Vereador Richard? Pela aprovação. Projeto aprovado com redação final. Também em votação, projeto de lei número 50/2018, que institui o Dia Municipal da Bíblia e da Outras Providências, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Em votação, projeto número 50 de 2018, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Como voto, vereador professor Robinho?
Favorável. Vereadora Tereza. Favorável. Vereador Renato. Favorável. Vereador Alexandre. Favorável. Vereador Giovanni. Favorável. Vereador Serginho. Favorável. Vereador Beto. Favorável, senhor presidente. Vereador Zé Maria. Pela aprovação. Vereador Kleber. Favorável. Vereador Richard. Antes de proferir meu voto, presidente, vereador Giovanni, essa lei, o senhor que é um dos mais antigos aí, os mais experientes aí na casa, essa lei não já existe na casa, não? O dia da Bíblia? É. Não. Foi, na verdade, foi até uma sugestão dos próprios pastores da COPLE, né, presidente? Associação COPLE. É porque... Eles sugeriram a criação desta lei e até existe o dia dos pastores. Ah, né? O dia dos pastores, exato, então. Existe o dia que municipal até... dos pastores, não o dia municipal da Bíblia. Tem não. Ao lado da banca de revista lá o monumento da Bíblia e tal. Eu achei que tinha o dia da Bíblia, é o dia dos pastores. Dos então. Pastores, exatamente. Tá joia, obrigado pela explicação, pela aprovação, presidente. Projeto aprovado. Em votação, projeto de lei número 51/2018, que dispõe sobre a publicação de decretos do Poder Executivo e da outras providências. Também de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Em votação, projeto de lei número 51/2018, de autoria do vereador Giovanni Meneghelli. Como voto, o vereador Alexandre Assad. Favorável. Vereadora Tereza. Favorável. Vereador Renato. Favorável. Professor Robinho. Favorável. Vereador Giovanni. Favorável. Vereador Serginho. Antes de proferir meu voto, eu estava olhando aqui, ele não tem uma emenda da referida comissão. Então, para constar que depois ele faça a redação final, porque aqui no parágrafo 1 está assim, o caput acima visa aprimorar e ampliar a transferência dos atos do Poder Executivo conforme previsto na Lei Federal 12.527, de 18 de novembro de 2011. Na realidade, tem que modificar, não é a transferência, e sim a transparência. Então, que depois passe para a comissão para fazer a correção gramatical. Meu voto é favorável. Vereador Beto. Favorável. Vereador Zé Maria. Pela aprovação. Vereador Kleber. Favorável. Vereador Richard. Pela aprovação. Projeto aprovado. Em votação, projeto de lei número 58/2018, que considera a cavalgada da amizade de Anchieta patrimônio cultural e material do município de Anchieta. O projeto é de autoria do vereador Serginho. Em votação, projeto de lei número 58/2018, de autoria do vereador Serginho. Como voto, o vereador professor Robinho. Favorável. Vereadora Tereza. Favorável. Vereador Renato. Favorável. Vereador Alexandre. Favorável. Vereador Giovanni. Favorável. Vereador Serginho. Favorável. Vereador Beto. Favorável, senhor presidente. Vereador Zé Maria. Pela aprovação. Vereador Kleber Pombo. Favorável. Vereador Richard. Pela aprovação. Projeto aprovado. Também em votação, projeto de lei número 59/2018, que inclui no calendário oficial de eventos do município de Anchieta o Dia Municipal do Índio, a ser comemorado no dia 19 de abril de cada ano, e a caminhada dos indígenas, no fim de semana que anteceder o Dia do Índio, do Santuário Nacional de São José de Anchieta até as ruínas. O projeto é de autoria do vereador professor Robinho. Em votação, projeto de lei número 59/2018, de autoria do vereador professor Robinho. Como voto, vereador professor Robinho? Favorável. Vereadora Tereza? Favorável. Vereador Renato? Favorável. Vereador Alexandre? Favorável. Vereador Giovanni? Favorável. Vereador Serginho? Favorável. Vereador Beto? Senhor presidente, antes de proferir meu voto, foi falado aqui, nessa tribuna, nessa casa de leis, que já foi resolvido o problema dos moradores de rua lá do centro da cidade. Pessoas estão aqui passando foto para mim e falando que é tudo mentira, mentira, que eles se encontram ainda no mesmo local, que não foi nada resolvido ainda. Tem fotos comprovando, da WhatsApp de pessoas, que na frente eu vou nominar essas pessoas que eles me autorizaram. Tá? É mentira que não foi resolvido nada, nada referente àquelas pessoas que estão ali. Eu voto favorável, senhor presidente. Vereador Zé Maria. Pela aprovação. Vereador Kleber. Favorável. Vereador Beto. Desculpa, vereador Richard. Pela aprovação. Projeto aprovado. Em votação, projeto de resolução número 3/2018,
que institui o Banco de Ideias Legislativas do município de Anchieta e da outras providências. O projeto é de autoria do vereador Alexandre Assad. Em votação, projeto de resolução número 3 de 2018, de autoria do vereador Alexandre Assad. Como vota o vereador Alexandre Assad? A política do nosso país, infelizmente, encontra-se desacreditada. Nós que estamos hoje dentro do poder público temos que achar formas de reverter esse quadro. Uma das maneiras de aproximar a população é a participação popular e a transparência. Esse projeto vem no sentido do encontro dessas vontades. É um projeto que trata de uma possibilidade do cidadão estar oferecendo ideias a esta casa para que seja analisado pelos colegas aqui e, caso haja viabilidade, ser transformado aí em projetos de leis. Então, meu voto é favorável ao projeto. Vereadora Tereza. Favorável. Vereador Renato. Favorável. Vereador Professor Robinho. Favorável. Vereador Giovanni. Favorável. Vereador Serginho. Favorável. Vereador Beto. Favorável, senhor presidente. Vereador Zé Maria. Senhor presidente, antes de colocar meu voto, gostaria mais uma vez aqui de lembrar amanhã, nas reuniões das comissões, pelo meu tempo ali curto ali, mas gostaria de convidar aqui todas as pessoas da educação do município, do Anchieta, todas as pessoas interessadas em desenvolver uma educação melhor para a agricultura do nosso município, que esteja aqui amanhã às 14h, para ouvir a Terezinha, que é coordenadora do programa Agrinho, no estado do Espírito Santo, que vai estar aqui falando sobre o programa e, assim, trazendo um debate para o nosso município. Meu voto é favorável. Vereador Kleber. Favorável. Vereador Richard. Antes de proferir meu voto, parabenizar o vereador Alexandre Assad pelo projeto. Está de parabéns, vereador. Muito inteligente, muito propício, o momento ideal do nosso país é de nós abrirmos mesmo a linha de comunicação com a população, entender os anseios da população, e um canal desse vai ser muito importante. Parabéns e eu voto pela aprovação. Obrigado, vereador. Projeto aprovado. Também em votação, projeto de resolução número 14/2017, que acrescenta os parágrafos 9, 10 e 11 ao artigo 166 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Anchieta. O projeto é de autoria do vereador Tasso Brunoro. Em votação, projeto de resolução número 14/2017, de autoria do vereador Tasso Brunoro. Como voto, vereador Alexandre Assad? Favorável. Vereador Renato? Favorável. Vereadora Tereza? Favorável. Vereador Professor Robinho? Favorável. Vereador Giovanni? Favorável. Vereador Serginho? Favorável. Vereador Beto? Favorável. Vereador Zé Maria? Pela aprovação. Vereador Kleber? Favorável. Vereador Richard Costa? Pela aprovação. Projeto aprovado. Não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão. Agradecemos a todos pela presença, desejando a todos uma boa noite.